O projeto paisagístico elaborado por MAC Ibirapuera buscou em sua essência conectar o homem com a natureza, que a gente pudesse construir um oásis onde as pessoas pudessem se relacionar e ter um ambiente de privacidade, onde os sistemas artificiais e os naturais conversam de uma forma harmoniosa. Então são espécies nativas colocadas em composições similares às da natureza, trazendo um ambiente que promova mais a biodiversidade e traga a qualidade ambiental para os moradores. Teremos um jequitibá, grumixama, pau-brasil, copaíba, espécies, né, de médio e grande porte que só tem na Mata Atlântica, que é difícil de ver na cidade, no meio da Ibirapuera. No fundo do terreno a gente tem um jardim especial que vale a pena conhecer, com uma piscina integrada com um lounge bar, um ambiente íntimo, exclusivo, no meio de um lugar caótico da cidade, como se você tivesse um oásis, né, um jardim secreto, que você pode explorar e ter o contato com a natureza.